Gente, olha o que chegou para mim. Uma coisinha muito fofa que eu comprei lá da lojinha da Laranja Lima. É a primeira vez que eu compro lá. Alguma coisa que não venha agregado ou que não seja a box da Laranja Lima. Então, foi um pedido separadinho de uma coisa que eu surtei quando eu vi na lojinha. E eu vou abrir com vocês e vou montar com vocês. Então, vamos ver o vídeo? Então, sem mais enrolação, vamos abrir essa caixinha. Vamos ver como é que ela vem, como é que a Dulce manda embaladinho os pedidos dela. Ó, que bonitinho. Vamos ver. Não, ela utilizou uma caixinha antiga da Laranja Lima, tá vendo? Olha. A Paper Box Club, essa Rose Gold, que seria a quarta edição, que infelizmente eu ainda não assinava. E, nossa, mas essa era uma box que eu queria, viu, gente? Eu queria. Ai, gente, essa foi quando eu ainda paquerava as box. Eu falava, vai, um dia eu vou assinar uma, né? Vou fazer uma assinatura de caixa surpresa de papelaria. Então, nossa, gostei que veio essa caixinha, né? Infelizmente eu não participei, mas nossa, eu lembro as coisas que vinham e era cada coisa mais linda que a outra. Ah, não, mas eu comprei a caixinha de Páscoa também. A caixinha de Páscoa desse ano eu comprei. Vamos ver como. Ai, gente, ela é muito fofa, a Dulce, né? Olha só. Gente, são dois itens só que eu comprei. E olha só como é que veio embalado. Ó, ela escreveu pra mim. Ó, que bonitinho. Michele, obrigado pela oportunidade. Todo o sucesso do mundo para você. Apenas continue e não desista dos seus sonhos. Obrigada, Dulce. Eu nunca vou desistir dos meus sonhos, viu? Que além desses itens de papelaria, você receba essa mensagem que temos para você. Ah, tá. Tinha que ter lido aqui primeiro e depois aqui. Nossa. Ai, gente, olha que bonitinho. Isso é tão pin-up, né? Que gracinha. Adorei. Ai, gente, olha só, são só dois itens, mas olha só o luxo que isso vem embalado. Ai, gente, rasguei. Mais papeizinhos para enfeitar meus bullet journal. Ah, que bonitinho, veio um bloquinho que veio na caixa do. Ai, gente, eu esqueço tanto o nome das coisas, já falei isso para vocês, né? A caixa do espaço lá. Que, ai, gente, eu tenho esse bloquinho, agora tenho dois. Muito fofo. A caixa do espaço. Depois eu vou lembrar o nome da caixa. Aqui, ó, é a minha BPX Gel. Tava louca por essa caneta também, tá? Que eu tenho duas, né? Na verdade, acho que eu tenho três. Eu tenho a cinza, a roxa e a rosa. E eu me apaixonei por essa caneta. Ela é muito boa. Eu vou abrir e depois eu vou fazer um pen teste delas para vocês, tá? É muito boa. Caneta de gel que sai tinta de verdade. Mas agora. A menina dos meus olhos, o item principal, né? A coisa que eu surtei. Gente, olha o tamanho desse estojo. Eu não tinha noção do quanto ele era grande. Gente, é muito grande. É muito grande. Olha o tamanho da minha mão é pequenininha. Mas eu vou colocar aqui o meu outro estojo, né? Eu vou substituir. Vou transferir de um estojo para o outro as minhas coisinhas. Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha. Ai, Dulce, muito obrigada por ter enviado essa caixinha para mim. Ela vai para minha coleção de caixinhas. Daqui a pouco não vai ter lugar mais para colocar coisas aqui. E eu vou arrumar tudo direitinho, vou deixar tudo bonitinho e vou gravar o meu estúdio com as caixinhas novas, tá? Então, deixa eu colocar ela aqui de ladinho, com todo cuidado. Vamos dar uma olhadinha aqui nesse estojo lindo. Gente, quando eu vi lá, gente, essa coleção é muito linda. É muito linda. Olha só. Ele é transparente. É um plástico bem grossinho. Um zíper muito fofo. A etiquetinha com a mesma estampa da estampa do estojo. É um zíper bom, de boa qualidade, né? E precisa, porque, gente, a gente enche de coisa no estojo, né? Vocês também são assim? Coloca muito mais coisa do que precisa. Muito mais coisa do que. Realmente vai utilizar, mas gente, olha o tamanho disso. Ai, eu amei. Eu amei. Tô louca
doidinha para colocar as minhas coisas aqui para dentro. Então, bora organizar? Eu acho que vou até colocar essas daqui. Lá no meu estojo eu já tenho duas. Então, eu já vou completar a coleçãozinha lá, né? Deixa eu pegar meu estojo aqui. Eu fiz o vídeo de. Deixa eu voltar aqui, senão o microfone não pega. Eu fiz um vídeo montando meu estojo, né? Meu estojo era este. Esse bonitão aqui. Olha, para vocês verem o tamanho de um para o outro, olha aqui. E esse aqui já achava grande. Olha o tamanho da minha mão. Olha o tamanho da minha mão. Gente, nossa, eu tô muito feliz porque. Deixa eu ver, eu vou. Não, tá já no zoom maior. Eu vou colocar ele pra cá, pra vocês verem o que que eu vou tirar de lá e o que eu vou colocar aqui. Nem sei se eu vou tirar essa etiquetinha, não, eu vou tirar. Mas olha só, gente. Uma das coisas que eu não gostei nesse estojo, que, olha, deixa eu colocar aqui bem pertinho pra vocês verem. Muitas vezes eu não consigo utilizar todos os elásticos, tá vendo? Então tem bastante elástico nele, só que eu não consigo utilizar. Aqui, ó, como essas canetas são mais gordinhas, elas, se fossem canetas bem fininhas, que nem é o caso da Stabilo, daria para colocar todas aqui, né? Mas, ó, que eu falei para vocês da BPX Gel. Essa caneta é muito boa, eu adorei. Aí coloquei umas biques aqui, que eu gosto de desenhar com bique, fazer lettering, tudo. Então vamos lá, vamos começar a transferir. Ai, gente, que lindo! Nossa, eu adorei. Depois eu vou passar um paninho para tirar o pozinho daqui, mas a minha ansiedade é grande, então eu já vou começar a transferir as minhas canetas. Eu vou pegar. Ó, eu uso dois tons de caneta azul da. Ai, socorro! É muito apertado lá, gente, muito apertado. Eu uso dois tons de caneta azul aqui da Pentel Energel, né, para fazer destaques no texto, né? É uma eu uso para escrever, outra para fazer destaques no texto. E essa daqui é um vermelho, é uma cor vermelha. Vamos ver se esse daqui já vai me atender melhor, tá vendo? Olha que legal, gente. Sempre é meio difícil de colocar nas primeiras vezes, né? Porque o elástico ainda tá bem justinho. Mas, ó, eu consigo colocar uma do lado da outra e sem prejudicar o espaço do outro elástico, tá vendo? Nossa, eu queria muito isso. Olha que legal, ficou lindo, né? Nem coloquei, eu coloquei duas canetas já, ficou lindo. Essa sou eu. Olha lá. Tem que fazer um pouquinho de força, até porque aqui é emborrachado, aí ele não desliza, né? Ai, gente, agora eu nem sei se eu quero exatamente essas canetas, né, aqui. E agora, o que que eu faço? Bom, por enquanto, eu vou colocar do jeito que tá aqui, que são as que eu uso, né? Aí tem uma azul normal. Também Energel 0,5, porque eu gosto. A minha letra, ela é muito grande, gente. Então, eu uso assim, como se fosse uma estratégia para não deixar a letra tão grande, eu uso caneta bem fininha. Aí eu consigo escrever com uma letra menorzinha. Eu acho que fica mais bonito, né, no caderno. Mais delicadinho. Olha que bonito. Aí na hora que fechar, ó. Ai, gente, olha que lindo isso. Nossa, eu tô muito feliz. Aqui também tem outra canetinha de gel com a pontinha bem fina, que é a Sharp, né? Olha a pontinha dessa caneta, gente. Dá pra ver bem? Toda vez eu pergunto, dá pra ver bem? Eu queria tanto que vocês pudessem responder. Tá vendo? Essa aqui não tem borracha, ó. Não tem o corpinho emborrachado, ela já entra mais fácil aí no. E eu vou colocar essa da Tilibra, que tem duas pontinhas, que eu adoro. É muito legal fazer título com ela. Fica muito bonito. Mas depois, gente, agora, com esse estojo novo, eu acho que eu vou modificar a posição, né, dessas canetas aqui. Depois eu vou ver isso daí. Mas em princípio eu vou colocar do jeito que tava lá, até pro vídeo não ficar muito longo, né? Olha, vai sobrar espaço aqui. Essas bique, provavelmente eu vou deixar elas soltas lá dentro. Ou vou substituir essas bique. Gente, sabe por que eu comprei esse joguinho de bique? Inclusive essas daqui eu comprei na Jandaia. Acho que eu paguei R$ 12, uma coisa assim.
Porque, gente, tem amarelo. É neon isso aqui. Ó, neon. É caneta Bic, cor neon. E sai muita tinta, viu? Coisa boa mesmo. Tá, agora vamos fazer assim, ó. Deixa esses dois espacinhos em branco. Acho que eu vou colocar uma lapiseira. Ah, boa ideia, ó. Vocês são demais. Uma lapiseirinha aqui. Que essa Cismuvel eu coloquei por quê? Né? Ai, socorro, ela é boa para desenhar, para escrever, né? Aquela 07 e fica bem, bem destacado, né? Deixa eu fechar ela aqui. Ai, como eu sou atrapalhada. Fica bem destacado o grafite e porque ela é muito bonita. É muito bonita essa lapiseira. Tá bem centralizadinho, então. Ela é muito bonita. Então eu coloquei ela aqui por causa disso. Olha que bonito que fica isso. Ai, gente, olha a cara do luxo isso. Então, vamos lá, gente. Ó, aqui, deixa eu ver, são 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espaços. Essas canetas aqui, as minhas Tombow, que eu uso também para fazer título, eu poderia colocá-las aqui, né? Eu não sei, eu acho que são 12 canetas. Aí eu não sei. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10. Ah, então dá, olha, vai ficar perfeito. Foi para isso que foi feito. Então, vamos colocar em destaque aqui a primeira caneta. Ó, tá vendo como essas não tem corpinho de borracha? Aí entra facinho. Aí eu coloco. Essa daqui eu comprei no Daiso. Quem viu o vídeo do Daiso sabe. Comprei no Daiso. E é a mesma caneta, só que ela é um pouquinho mais gordinha que as outras. Ela tem um pouquinho, uma pontinha um pouquinho mais grossa. Né? Então, aí a gente vem colocando as canetinhas. Aqui vai ficar muito bonitinho, muito organizadinho. Bora, agora vamos ver, vamos para azul, a roxa. Ai, que lindo que ficou! A rosa, a laranja. Ah, vai ficar perfeito, gente. Olha isso! Ah, vocês estão de brincadeira, viu? Gente, quando eu vi isso aqui lá, ai, dá vontade de comprar a mochila, a térmica, dá vontade de comprar tudo. Aí tem a versão lilás, né? E tem a versão azul. Esse daqui é o lilás, tá vendo? E lá tinha o azul também. Difícil escolher entre os dois, porque os dois são lindos. Aí eu vou pegar as minhas estabilo. Vou colocar aqui. Gente, olha. Vou colocar a minha meu grampeadorzinho da Molin, que é em parceria com a Finideia. Gente, olha que coisa mais bonitinha. Tá? Ele tem, eu tenho ele, é aquele kitzinho que vende, não? Que bonitinho. Aí já fica os grampinhos aqui. Meu branquinho Cis Macaron, que ele é mais decorativo do que outra, mas ele funciona bem, viu, gente? É decorativo porque é lindo, mas funciona muito bem. O meu estilete de patinha de gatinho. Aí eu tenho mais duas brush. Essas brush, elas têm uma explicação. Porque elas já estão velhinhas. Elas estão meio, sabe quando começa a falhar? E eu gosto de usar para fazer sombra. Aí tem uma da Pentel, uma brushzinha da Pentel. Ai, gente, vocês não vão acreditar, mas eu fiz bobagem. Vocês já vão ver, ó. Uma brushzinha da Pentel, tá? E eu acabei de achar a caneta vermelha que deveria ficar aqui, aqui. Onde eu vou pôr? Eu vou tirar essa preta, né? Como eu não vou conseguir fazer de qualquer jeito, eu vou ter que puxar. Eita, ah, aquela tampinha não pode puxar, né? Espertona. Aí eu vou pegar e vou colocar aqui do lado. Ai, gente. Eu sabia, né? Não ia vir número ímpar de caneta no estojinho, né? Só na minha mente. Aqui, pronto. Aí a pretinha que eu comprei por fora, eu deixo lá, separadinha. E aqui eu deixo só a coleçãozinha do. Ó, que bonito. Pronto. Não, nem era assim que eu queria pôr, mas depois eu ajeito do jeito que eu gosto. Aí. Pronto, aqui eu deixo ela, as duas pretinhas e essas duas brushzinhas que eu uso para fazer sombra, né?
E, gente, eu aprendo muito melhor escrevendo do que só lendo. Então, eu preciso escrever, faz parte de mim. A vida inteira eu gostei muito de escrever, né? E hoje na faculdade eu escrevo muito. Minha tesourinha parece um brinquedo, mas não é. Ela corta muito bem, vem protegidinha, é bom que não danifica o meu estojo novo. Uma colinha de bastão com cheirinho, que é a coisa mais linda e cheirosa desse planeta. Olha lá. Uma reguinha que eu enfeitei com washi tape, porque ela estava muito sem graça, não combinava com o meu estojo. Ó, que bom que fica. Mais um branquinho, só que líquido dessa vez. Esse daqui eu uso mais para fazer brilho na letra, para fazer detalhe na letra, do que para apagar propriamente, né? Que mais que tem aqui? Ah, tem uma borrachinha da Cis também, Spring, que é a coisa mais bonitinha do mundo, essa borrachinha. Ó. Gente, vai sobrar espaço no meu estojo. Vocês têm noção que vai sobrar espaço? Ele é muito grande. Ó, e umas washi tape que eu uso pra enfeitar o caderno, porque ninguém é obrigado a ter o caderno feio, né, gente? Vamos colocar aqui, ó. Gente, sabe o que é legal? Olha, vai ficar organizado. Isso que é bonitinho. Aí eu vou abrir o estojo, as coisas vão estar aqui. Lógico que a gente põe na bolsa, tira e balança. Ah, tá. Faltou o stick note, né? Esse stick note é muito fofo, muito gracinha. Esse aqui, se não me engano, eu comprei no Daiso. Não tenho certeza. Posso colocar minhas Bic aqui também. E se eu quiser, né? E talvez eu queira, vou substituir essas duas aqui, né? Vou tirar essas duas e vou colocar esse blisterzinho aqui. Bom, o estojinho já está montado. Eu sei que vocês amaram. Vou tirar o velhinho daqui. Esse velhinho, gente, já tem uma pessoa de olho. Quem adivinha, quem tá de olho nesse estojinho que vai ficar com ele, que vai ser a nova dona dele? Quem adivinhar, pode colocar aí que eu vou. A primeira que adivinhar, eu vou fixar o comentário, tá bom? Tem que colocar o nome aí de quem vai ficar com esse estojo. Quero ver quem é que vai acertar. Agora eu vou pegar o meu caderninho de teste, que é esse Rap da Tilibra, que eu já falei para vocês que eu amo esse caderno, porque ele tem folha colorida. Folha colorida, tem folha de tudo quanto é jeito, folha lisa. Ai, gente, ó, vamos lá. Colocar no zoom, vou abrir aqui meu blisterzinho e vou fazer o pen teste dessas canetas que eu comprei na lojinha da Laranja Lima. Eu vou deixar o link na descrição, tá bom? E vamos lá, vamos testar essas belezinhas. Deixa eu ver se. Ai, gente, motoqueiro. Eu mesmo no estúdio, aqui eu tenho menos barulho da rua, mas infelizmente tem alguns barulhos que são muito altos e, ó, o cachorro do vizinho é histérico, né? E aí as crianças, e hoje nem é fim de semana. No fim de semana é impossível gravar aqui, porque é muito barulho, gente, muito. Mas tudo bem, né? Vocês me perdoam, né? Pela barulheira. Vamos fazer o pen teste aqui. Deixa eu ver se elas têm nome, as cores. Acho que não tem. Não tem. Tem dois tons de rosa, né? Ela não tem nominho. Mas olha só. Essa caneta é maravilhosa. Foi amor à primeira vista. E como é amor à primeira vista, eu vou escrever amor. Esse rosa aqui, ó. Me parece um vermelhinho, assim. Me puxa bem pro vermelho. Tá vendo? Vocês conseguem ver? É uma pena, não tá tão claro. Deixa eu ver se eu consigo puxar minha luzinha mais para cá, para clarear mais para vocês. Tomara que tenha melhorado. Tá, essa daqui, ó, o corpinho é rosa, a cor não corresponde, tá vendo? Não corresponde em nada. Mas isso daí também não é um problema. Bora aqui a outra rosa, que é a que eu tenho. Essa é bem rosa mesmo. A outra é vermelha mesmo, viu, gente? É bem vermelha. Agora, em comparação, quando eu coloquei a rosa do lado, aí dá pra ver bem, tá? Que é vermelho. Agora vamos testar a azul. Elas não vêm com a pontinha protegida, tá bom? Mas isso não é um problema. É até bom, porque às vezes, nossa, demora pra tirar aquela melequinha que eles põem na pontinha, né? Olha lá, que gracinha. Azul. Sai muita tinta, gente. É muito boa essa caneta. Eu tô muito apaixonada, por isso que eu comprei.
E aí eu vou pegar o um papelzinho preto para testá-las no papel preto. Eu não testei ainda, tá? Vou ver se funciona. Como ela tem branca, dourada e prateada, provavelmente pelo menos essas cores eu sei que vai escrever no papel preto, tá? A roxinha. Roxinha. Aí tem a cinza. Nossa, ficou tudo torto. A cinza eu sei que corresponde mais ou menos como se fosse uma caneta preta, tá? Não, ela não chega a ficar cinza. Dourada. Ai, gente, que dourado lindo! Meu Deus, olha só! Brilha muito! Vocês estão vendo? De novo eu perguntando. Olha, gente, brilha muito! É muito legal! Muito linda! Vou testar a prateada aqui. A branca, óbvio, eu não vou testar. Mas eu vou pegar um papelzinho preto. Ai, gente, é muito boa. Olha isso. Sai muita tinta dessa caneta. Essa com certeza vai pro meu estojo, gente. Aí tem a branca, tá? Elas são. A branca, olha que legal, gente. Uma coisa que eu não tinha notado. A branca é 1.0. A cinza é 0.7. Cadê? Vamos ver. Todas são 0.7? Não, ó. A dourada é 1.0. Tá de cabeça para baixo. Esperta. Ó, a dourada é 1.0, a cinza, deixa eu ver. Então, vamos ver. A prateada, a dourada e a branca são 1.0. As coloridas são 0.7. Que legal, gente. Legal, bacana. É, com certeza, uma adaptação para poder uma fluidez melhor para a tinta, né, gente? O que que vocês acham? Agora, deixa eu achar aqui, porque eu mudei, né, tudo. Tá tudo fora do lugar. Então, não é que tá fora do lugar, agora tá tudo no lugar, né? Aí eu preciso lembrar onde eu pus as coisas. Eis a Michelle tentando se lembrar da onde colocou as coisas. Bora testar as que eu não tenho certeza primeiro que vão funcionar no papel preto, tá? Que é a rosa, essa rosa que parece vermelha. Ó. Ela pega, mas não dá destaque, certo? Era o que eu imaginava mesmo. Tá vendo? Dá pra ver que escreveu tudo. Eu não vou nem escrever, gente, com as outras. Eu vou fazer só um rabisquinho assim. Porque eu sei, ó, que não vai funcionar. Tá? E ok, não tem problema. Porque elas são maravilhosas no papel branco. Vou rabiscar nenhuma, dá nenhuma. Ó, não dá nenhum efeito no papel preto. Porém, nós temos a branca. Olha como sai tinta dessa caneta, gente. Socorro! Deixa eu aproximar vocês de novo. Ah, isso delicadamente, sem balançar a câmera. Ó. Olha a caneta branca. Gente do céu! Quanta tinta que sai! E assim, ela já saiu escrevendo, né? Ó. Escrever bem de frentezinha assim, ó. Ela sai muito bem a tinta. Bora testar a dourada. Ai, a dourada também fica linda. Gente, eu arrisco dizer que é até a melhor caneta dourada que eu já escrevi no papel preto. Olha só que coisa mais linda, que destaque que dá. Ai, gente, olha. E não é uma caneta cara. Acho que eu paguei. É, R$ 60 o blister completo. Não é uma caneta caríssima, né? E a prateada. Olha só. Prateada. E a prateada brilha muito também, ó. Olha só que efeito lindo que dá no papelzinho preto, gente. Então, não tenho dúvidas, com certeza absoluta, essas belezinhas vão para o meu estojão novo, que é quase uma mala de viagem esse estojo, né? Dava para colocar sutiã, calcinha, cachecol, meia, né? Colocar blusa de lã. Colocar tudo aqui dentro desse estojo, ó. Eu depois eu vou retirar essas duas e vou substituí-las com alguma outra que vá fazer diferença aqui no meu estojo. E olha só. Ai, gente, que lindo isso. Vocês
Vocês têm noção tamanho desse estojão? Então eu vou deixar o link do estojão na descrição, tá? O link da lojinha lá da Laranja Lima, e vocês dão uma procurada lá, porque tem muita coisa bonita. Agora vamos ao teste final, né? Vamos fechar. É um estojo 100 pens, ou 100 canetas, né? Só que a gente não põe só caneta, mas olha isso, gente, que coisa mais linda do mundo. Ai, tô apaixonada. Ai, gente, eu tô de férias na faculdade e já tô querendo voltar a estudar. Olha só. Só para poder exibir o meu estojo. Gente, para quem assistiu o vídeo até o final, não se esqueça de colocar com quem que vai ficar o outro estojo, né? Quem vocês acham que vai ficar com esse estojinho aqui em casa, né? Colocar aí a hashtag com o nome que vocês acham que vai, né, herdar o meu estojinho. E não se esquece de dar o like, de compartilhar esse vídeo e de ligar o sininho de notificações para não perder nada, porque eu vou tentar sempre colocar lindos conteúdos aqui e passar um tempo bem agradável com vocês, porque, gente, eu amo vocês, viu? Vocês estão tornando meu sonho realidade, vocês são importantes demais para mim. Obrigada, um beijo e até o próximo.